A verdadeira mão que o poeta estende não tem dedos. É um gesto que se perde no próprio ato de dar-se. O poeta desaparece na verdade da sua ausência, dissolve-se no biombo da escrita. O poema é a única, a verdadeira mão que o poeta estende. E quando o poema é bom, não te aperta a mão, aperta-te a garganta. Anna Atherley.